aí, Cissa Origami Sati aqui. Uma película de proteção em kirigami que substitui o plástico bolha. Eu estou falando da almofada de papel expansível Cushion Lock, que possui em sua estrutura a linguagem do kirigami, a arte de cortar papel. Tendo vários cortes paralelos, Cushion Lock é feita 100% de papel reciclado. E quando expandida, pode ficar até 60 vezes maior que o tamanho original. Uma vez expandida, a película também forma diversos padrões hexagonais que criam espaços vazios que, por sua vez, protegem o objeto transportado. E também forma vários pontos de conexão, criando elos de fixação entre si. Ou seja, a película kirigami protege e deixa o objeto estável, menos suscetível a movimentos bruscos e dispensa o uso da fita adesiva. Olha como esse projeto de produto é poderoso em termos de sustentabilidade. É feito 100% de papel reciclado, matéria-prima reciclável e biodegradável. O plástico bolha é feito de polietileno, ou seja, de origem de fonte não renovável, que é o petróleo. A película kirigami possui um processo industrial muito mais simplificado e econômico do que o plástico bolha, pois são feitos os recortes com máquina de corte a laser e já sai pronto para uso. Já o plástico bolha é feito por uma extrusora, um processo de fundição por aquecimento de cilindro de duas camadas de polietileno e depois finaliza o selamento do ar no plástico com um choque térmico por um cilindro resfriado. Mais um ponto a favor do embrulho kirigami. Aproximadamente 93 metros de cushion lock equivalem a 232 metros de plástico bolha. O inventor do embrulho kirigami é Tou Corrigan, um engenheiro e cientista e amante do origami e kirigami. Corrigan se autodenomina um resolvedor de problemas ou um criador de soluções, ou seja, um designer, né? Eu estou sempre falando por aqui como é importante termos os nossos instintos de curiosidade e do fazer pelo fazer preservados. E figuras como Tom mostram exatamente isso. Um apaixonado por uma arte em papel que explora incansavelmente diversos padrões cortados. Pesquisa e faz experimentos físicos por intuição aliados a cálculos geométricos precisos. Tudo para aprender quais padrões de corte são mais eficientes em se expandir mais com menos energia aplicada. Os mais estáveis, os mais seguros e por aí vai. Gostaram de aprender um pouco mais sobre a ciência do kirigami? Deixe um like e comente aqui embaixo se você já conheceu esse tipo de tecnologia. Um grande abraço e lembre-se, não subestime o poder de dobrar e cortar sem saber onde vai dar.